Olá a todos, eu sou a professora Lidiane Salvatierra e essa é a segunda parte da aula 6. Nessa aula, a gente vai dar continuidade aos temas de problemas ambientais na aula anterior, na aula 6A. Então, na aula de hoje, a gente vai continuar falando de poluição e a gente vai falar de outros problemas. Nessa aula, eu vou continuar apresentando os problemas que a gente já citou antes. A gente vai ampliar um pouco os dados com relação a esses problemas e a gente vai abordar outros problemas diferentes, todos relacionados à questão ambiental no Brasil. E no final, a gente vai apresentar o conceito de educação ambiental. Como foi dito na aula anterior, com o crescimento populacional, a industrialização e com a falta de políticas de planejamento da utilização dos recursos naturais no Brasil e também no mundo, diversos problemas começaram a surgir. E esses problemas eles persistem até hoje e eles afetam a qualidade de vida da população em geral. As políticas governamentais, elas até que possuem, como a gente viu antes, políticas ambientais relacionadas a diversos recursos naturais. O problema é que a gente ainda tem uma visão reducionista do quanto que cada recurso está relacionado com o outro recurso. Então, não adianta a gente procurar fazer políticas relacionadas ao ar somente, sem relacionar a qualidade do ar com a qualidade do solo. Então, todos esses recursos, ar, água, solo, fauna e flora, eles precisam estar envolvidos em políticas que conversem entre si. Então, enquanto a gente tiver ainda a separação dessas políticas, um olhar mais fechado, a gente vai continuar com os mesmos problemas que a gente tem hoje no meio ambiente. No Brasil, a questão ambiental, ela é de extrema urgência de ser estudada e reavaliada. O interessante é que o efeito desses problemas ambientais, eles não atingem igualmente todos os segmentos sociais. Então, isso quer dizer que, dependendo de alguns fatores, um segmento, por exemplo, o segmento mais pobre da sociedade, acaba tendo uma relação muito mais deletéria com esses problemas ambientais. Mas os segmentos sociais mais afetados, eles não necessariamente são aqueles que possuem menos recursos financeiros, tá? Então, existem alguns problemas com relação ao meio ambiente que são problemas que ocorrem, por exemplo, em toda região urbana. E já na região rural, os problemas ali são completamente diferentes. É interessante que para algumas pessoas, quando a gente ainda fala de meio ambiente, de preservação, existe uma ideia de lugares paradisíacos, lugares turísticos, e são esses que devem ser preservados e conservados. Mas, na verdade, o meio ambiente ele acaba englobando um conjunto muito grande de recursos importantes para a nossa sobrevivência direta e que a gente entre em contato diariamente. Então, por exemplo, a água, o ar, o solo, a flora, a fauna. Até o homem em si, ele está inserido nesse meio ambiente e dependendo de como ele se relaciona, ele pode ter mais ou menos prejuízos diretos. A gente vai começar a tratar desses problemas ambientais começando pela fauna. A gente já viu em outras aulas que a fauna brasileira, a biodiversidade no Brasil, é uma das mais ricas do mundo. Existem, infelizmente, diversas espécies que só são conhecidas aqui no Brasil ou que só eram conhecidas aqui no Brasil e que já se encontram extintas, então elas não existem mais e existe uma diversidade muito grande que ainda corre risco de extinção. Nesse gráfico, a gente tem um exemplo disso. De um pouco mais de 12 mil espécies avaliadas, foi observado que um pouco mais de 1.000 dessas espécies são espécies ameaçadas. E dessas mais de 1.000 espécies, cerca de 318 são consideradas espécies
em perigo crítico, ou seja, elas correm perigo direto de serem extintas. E as principais causas de extinção das espécies aqui no Brasil é a destruição do seu habitat natural, a caça e pesca predatória, a introdução de espécies estranhas a um determinado ambiente. Isso acontece muitas vezes por biopirataria ou por falta de fiscalização na entrada de materiais, pode ser por carga mesmo, a carga de avião, carga de barco que entra aqui no Brasil, que estava em outro país e vem aqui e que não teve a fiscalização. E a introdução de uma espécie não nativa, ou seja, uma espécie que não é brasileira, que ela não estava aqui antes, pode acabar ocasionando um desequilíbrio ecológico e algumas das nossas espécies podem acabar, infelizmente, sendo extintas. E a outra causa de extinção é a poluição. Falando especificamente do tráfico de animais silvestres, toda a parte de biopirataria principalmente, esse crime, né, ele movimenta cerca de 10 bilhões de dólares por ano no mundo. E isso em número de espécimes, ou seja, em números de indivíduos que são traficados, a gente tem uma estimativa que cerca de 38 milhões de espécimes de indivíduos são traficados. E aí, qual é o tipo de tráfico, né? Qual é o destino desses animais? Ou são para colecionadores particulares, principalmente se o animal for muito raro. Eles são também utilizados para fins científicos. Então, por exemplo, aranhas, escorpiões, todos os animais que possuem algum tipo de veneno, eles são alvos constantes de biopirataria. A gente também tem tráficos para animais pet, então, cobras brasileiras, até as próprias caranguejeiras brasileiras, elas são muito traficadas. E também existe o tráfico de animais para você fazer a produção de subprodutos de venda de moda e até de souvenirs mesmo para turistas e para alimentação. Então, por exemplo, nossos jacarés, eles são traficados para fazer a retirada do couro, para produção de bolsa, de sapato e todos os outros animais que oferecem esses tipos de produtos. E com relação à poluição, à caça predatória e também à introdução de outras espécies aqui, o que altera principalmente a fauna é a sua cadeia alimentar. Então a gente sabe que existe uma cadeia alimentar natural, cada indivíduo ele está dentro, né? Cada espécie está dentro de uma cadeia alimentar própria e que dependendo do seu alimento que for retirado, ou do crescimento de uma outra população que preda você, você pode acabar entrando num ciclo de extinção, né? Então vai ocorrer a diminuição da sua população e depois disso o desaparecimento da sua espécie. Então o problema desses fatores de poluição, caça predatória e de introdução de outros animais é a alteração da sua cadeia alimentar. Então o seu ciclo vital, seu ciclo de alimentação acaba sendo alterado. Falando agora de flora, a gente sabe que as florestas elas são as mais atingidas justamente por causa do movimento de crescimento demográfico, né? Então, a partir da necessidade de criar, construir acomodações para essa população que cresceu, ocorreu então a derrubada das florestas. E também a gente teve um movimento na parte de agricultura, né? Na parte de transformar ambientes florestais em campos agricultáveis. Então, tanto para construção de moradia, tanto para provimento de alimentação, a gente teve toda a parte florestal sendo diretamente atingida. E obviamente isso tudo aconteceu porque não houve um planejamento ambiental para tentar diminuir as causas, os prejuízos com relação a essas derrubadas. E a forma mais usual de você fazer a retirada das árvores de um ambiente é através das queimadas.
Então, em primeiro lugar, a gente tem as queimadas como principal fator da redução das florestas, e em seguida a gente tem o desflorestamento pelo corte das árvores. Então, as queimadas, elas são um fenômeno mundial e que, infelizmente, a gente tem outras situações relacionadas. Então, com a perda da flora através das queimadas, a queimada em si, ela acaba influenciando na qualidade do ar, porque a gente acaba tendo um aumento da concentração de dióxido de carbono e, com isso, a gente pode ter o agravamento das mudanças climáticas no planeta. O fogo em si, ele não afeta só a vegetação, ele também vai afetar então o ar, o próprio solo, a água, a vida silvestre, a saúde pública e também a economia. Com relação ao solo, a queimada, infelizmente, acaba fazendo a retirada dos nutrientes do solo. Então, aquele solo que poderia ser fértil acaba se tornando infértil e outras coisas vão aparecer como subprodutos dessas queimadas, como, por exemplo, o aumento de pragas no meio ambiente, a aceleração do processo de erosão, ressecamento do solo e por aí vai. Com relação à perda de vegetação da flora aqui no Brasil, os dados são os seguintes. Cerca de 150 mil quilômetros quadrados de floresta tropical são derrubados no Brasil e dessas 150 mil, 20 correspondem à floresta amazônica. E também, como a gente já falou em outras aulas, na aula de bioma, a Mata Atlântica hoje ela é muito menor do que a original, então a gente está com apenas um resquício da Mata Atlântica e ainda ocorre a perda dessa vegetação. Então, hoje, a gente já tem a estimativa que cerca de 97% da Mata Atlântica ela já foi completamente perdida. No gráfico do lado, a gente tem o número de focos de queimadas no Brasil por bioma em 2020. Então, a gente tem o recorde para a Amazônia e, em seguida, vem o Cerrado. Na aula anterior, a gente falou da poluição dos recursos hídricos e o principal fator de poluição do mar e dos rios, primeiro, é o lançamento domiciliar, lançamento então doméstico direto nesses rios, e em segundo os industriais, né, os dejetos, os resíduos industriais. Hoje no Brasil a gente consegue perceber uma diminuição do fluxo da água nesses rios e ou a contaminação constante. Isso tudo afeta obviamente diretamente a saúde das pessoas. Essa situação de poluição em recursos hídricos é uma situação encontrada tanto em países ricos quanto em países pobres. E a escassez da água em si, ela também está relacionada com uma falta de gestão desses recursos e não pela falta de chuva. A água doce, ela acabou sendo muito mais prejudicada do que a água do mar, porque é nas proximidades da água doce que normalmente ocorre a ocupação e o uso desordenado do solo, principalmente para a agricultura. E nessas áreas de agricultura, de plantação, normalmente, quando não há fiscalização, obviamente, existe o lançamento dos produtos utilizados nesse meio diretamente na água doce. Então, o que, que a gente tem sendo lançado a partir dessas áreas de plantação? São lançados diretamente na água fertilizantes, inseticidas, nitratos, herbicidas e fungicidas. Todas são substâncias tóxicas e ocorre, então, a contaminação da água, e essa água ela vai infiltrar na terra e vai conseguir atingir as águas mais profundas. Na parte das indústrias, a gente tem como lançamento detergentes, desinfetantes, solventes e inclusive materiais pesados, como por exemplo mercúrio. E pela parte doméstica, a parte da casa das pessoas, a relação dessas pessoas com a água doce, com os rios e também até com a comunidade que mora próximo ao mar,
a gente tem o lançamento do lixo doméstico e de outros detritos. E falando ainda da parte do mar, é recorrente a gente ouvir notícias com relação ao extravasamento, a acidentes de navios petroleiros ou navios que acabam tendo uma carga com outros produtos e esses produtos acabam sendo vazados diretamente no mar, né? Então, como a gente consegue observar aqui, o mar com uma mancha de óleo a partir do extravasamento. A gente viu que muitos dos problemas ambientais, eles estão relacionados com a necessidade, então, de acomodação, né? Então, a ocupação do solo de forma desgovernada, ela foi sendo justificada por causa da necessidade de construção de habitações. E essas habitações a gente sabe que podem ser tanto legais quanto que ilegais. Então a gente tem as construções das cidades chamadas de oficiais, que são cidades legais no sentido jurídico. Elas são registradas em órgãos municipais. E as cidades ocultas, que são oriundas de ocupação ilegal do solo. Ambos os tipos de cidade, infelizmente, causam prejuízos ambientais. Porém, as cidades ocultas, também chamadas de cidades fora da lei, são os locais onde a gente tem um maior problema de preservação e onde tendem a ocorrer muitos desastres ambientais. Principalmente porque, como não tem o controle, você não participa dos sistemas legais, da construção mesmo, de todo o processo de urbanização, não existe uma fiscalização de que aquela casa pode estar sendo construída naquele terreno, que aquele terreno não vai desabar, que em toda aquela área onde construções ilegais estão sendo erguidas, que ela não vai alagar em temporal e coisas assim. Com relação aos dados de construção, entre 95 e 99, por exemplo, foram construídas no Brasil ao todo, contando as construções legais e ilegais, 4,4 milhões de moradias, sendo que desse número, 700 mil moradias são dentro do mercado formal, ou seja, fazem parte do que a gente chama de cidades legais. E mais de 3 milhões de moradias foram construídas em terras invadidas ou em áreas inadequadas e dessa forma fazem parte das cidades ocultas. E a gente sabe que é dentro das cidades ocultas que a gente tem uma população mais pobre e que, por questão de necessidade, obviamente, de ter um abrigo, ter um lugar para morar, acabam construindo as suas habitações onde encontram um local que acham adequado. Só que, infelizmente, a maior parte dessas moradias acaba sendo construídas em áreas ambientalmente frágeis, ou seja, em beira de córregos, que eventualmente pode alagar, em rios reservatórios, em costas íngremes que podem vir a desmoronar, em mangues, várzeas e também em áreas de proteção ambiental. E dessa forma, essas pessoas acabam sendo consideradas invasoras e inimigas da qualidade de vida e do meio ambiente. Porém, a gente sabe que muitas vezes não há alternativa para essas pessoas. Então, ou elas constroem a moradia delas naquele local, ou infelizmente são pessoas que vão viver em situação de rua, por exemplo. Mas voltando a falar então das consequências dessas ocupações em locais ambientalmente frágeis, frequentemente a gente observa, então, enchentes que atingem esses locais, o assoreamento dos rios, e o assoreamento é basicamente acúmulo de terra, de lixo e de matéria orgânica no fundo do rio, e isso eventualmente pode acabar levando à morte daquele rio, imediatamente à navegabilidade e o aproveitamento geral daquele rio já é reduzida.
Existe também o desaparecimento das áreas verdes, é muito comum o desmoronamento de encostas. E com isso a gente também tem outras consequências, né? É comum que esse desmoronamento acabe soterrando moradias e com isso a gente tem, infelizmente, a morte de algumas pessoas que moram naquela região. E falando então dessas moradias mais pobres em locais inadequados, sempre vem a ideia de favela. É interessante então a gente só explicar rapidamente o que é a favela. A favela em si é o conjunto de habitações populares precariamente construídas e desprovidas de infraestrutura, como toda a parte de saneamento básico, rede de esgoto e por aí vai, tá? Dentro das favelas a gente encontra duas situações. A gente vai encontrar construções que são legais e construções que são ilegais. Então, essa superpopulação dentro de uma favela é normalmente relacionada a essas construções ilegais que acontecem lá no meio da favela ou em cima de outras casas, onde não poderia ser mais, não poderia se subir mais nenhum nível. E aí a gente tem então esses aglomerados anormais. E anteriormente também a gente citou que na parte de ocupação de terra, a parte de mau uso da terra, principalmente para a agricultura, é um fator de destruição ambiental. Por ano, a gente tem em média de que 24 milhões de toneladas de solo agricultáveis, ou seja, solo que seria possível ter uma produção ali, são perdidos. E o motivo dessa perda desse solo é o processo de desertificação. Então, aquele solo fértil, ele acaba se transformando num solo de deserto. Um solo fértil, ele é caracterizado por pouca presença de minerais e muita presença de matéria orgânica. Já o solo característico do deserto, ele é o contrário. Ele tem mais minerais e pouca matéria orgânica. Então, eles são praticamente inférteis. E a gente pode transformar então um solo fértil num solo característico de deserto a partir do processo de desertificação, né? E ele é estimulado pelo excesso de cultivo. Então, se você tiver um cultivo extremo, se você não deixar espaço para aquele solo se reconstruir, se recompor, e também se você utiliza aquele solo para pastoreio, que é quando você tem a livre movimentação de bois, principalmente, em cima desse solo para alimentação. Então, eles vão se alimentar das gramas, né, de toda a parte de vegetação baixa que tem naquele solo, mas também você vai ter o pisoteamento daquele solo. E isso também acaba permitindo que esse solo perca sua fertilidade e entre nesse processo de desertificação. E, obviamente, o desmatamento e as queimadas ajudam nesse processo. Falando do lixo agora, que é um grande fator ambiental, a maior parte do lixo no Brasil ainda é lançado em céu aberto. E sabendo que 85% da população brasileira vive nas cidades, ou seja, nos centros urbanos, o lixo mais problemático, ele surge então das cidades, por causa do quanto que a gente consome e do quanto que a gente cria lixo dentro das cidades. O IBGE estima que 76% do lixo que é jogado ainda em céu aberto. E grande parte desse lixo, ele poderia ser reaproveitado. Em média, a estimativa é que o Brasil perde cerca de 4 bilhões de dólares por ano por não realizar as práticas de reciclagem. O único dado positivo de reciclagem no Brasil é que, com relação às latas de alumínio, que são as latas de refrigerante, cerca de 63% das latas são recicladas.
E na parte das empresas, na parte privada mesmo, das indústrias, a gente já tem um índice maior de aproveitamento, né? Então, nas empresas, a gente consegue ter uma reciclagem mais efetiva, ao contrário de, por exemplo, do lixo doméstico, que a gente ainda não tem tanta tradição e conscientização de fazer uma reciclagem. O saneamento básico, na verdade, a falta de saneamento básico aqui no Brasil ainda em diversas regiões, é também um fator que tem influência negativa no meio ambiente. A falta de saneamento básico, ela é responsável direta pelo aumento da poluição ambiental, e aí são todos os tipos de aumento. Então, por exemplo, sem uma rede de esgoto, a gente vai ter um aumento da poluição hídrica, por exemplo. Então, os dejetos, o lixo, ele acaba sendo despejado nos recursos hídricos. A gente vai ter um aumento, obviamente, da poluição de resíduos sólidos com o acúmulo desse lixo. No Brasil, então, apenas 8% do esgoto doméstico, né, o esgoto da nossa casa, é tratado. O resto acaba sendo despejado no curso da água, então são despejados diretamente nos rios. Um relatório da ONU indicou que as regiões costeiras no sul e no sudeste do Brasil são as mais poluídas do mundo. Isso é infelizmente justificável pela presença de cerca de 40 milhões de pessoas que vivem na região litorânea e que lançam por dia cerca de 150 mil litros de esgoto, o que dá aproximadamente 6 bilhões de litros de esgoto sem tratamento. E um dado interessante é que não há justificativa para você não ter um saneamento básico, porque se a justificativa ela for monetária, que o saneamento básico custa muito. O que na verdade a gente tem é que com a implementação de todos os fatores relacionados a saneamento básico, a água encanada, esgoto, tudo isso na verdade economiza dinheiro. Então, por exemplo, quando as pessoas têm acesso ao saneamento básico, elas vão ter menos doenças. Elas vão conseguir ter uma produtividade maior no aprendizado, por exemplo, e também no trabalho. E com relação à economia em si, existe uma média de que para cada US$ 1 investido em saneamento básico, aquela região, governo, município, enfim, economiza 4 em todos esses outros setores, no setor da saúde, em todos os setores de produtividade e por aí vai. E para finalizar essa parte dos dados ambientais, dos problemas ambientais, a gente vai citar o desperdício, né? A gente vai começar falando do desperdício de alimento. O IBGE, ele aponta que cerca de 20% dos alimentos são desperdiçados, e isso começa com desperdício que vai desde da colheita até a mesa. E que se não houvesse esse desperdício, toda essa tonelada perdida seria suficiente para matar a fome de uma população carente. Então, por dia, estima-se que 125 mil toneladas de rejeitos orgânicos e materiais recicláveis são despejados. E dentro desses materiais recicláveis, você tem, por exemplo, o papel, o guardanapo. E que se esse guardanapo, esse papel é oriundo, então, das práticas alimentares, se ele fosse reciclável, cada tonelada desse papel que a gente poderia reciclar, a gente não precisaria derrubar cerca de 40 árvores. E outro tipo de desperdício muito comum aqui no Brasil é o desperdício de energia, né? O desperdício da energia elétrica. Anualmente, o brasileiro ele desperdiça meia produção anual de Itaipu. E grande parte desse desperdício é um desperdício que poderia ser simplesmente evitado, porque ele está relacionado
a luz acesa em locais ou em horário que ela não precisaria estar acesa. Da mesma forma, aparelhos elétricos. E depois de ver tantos dados de problemas ambientais, a gente se questiona qual é a solução. A gente já falou na aula anterior da necessidade de políticas ambientais, mas aqui a gente vai falar então das práticas da educação ambiental. E o que que vem a ser então a educação ambiental? A gente chama de educação ambiental todos os processos pelo qual o indivíduo e a coletividade, ou seja, a comunidade, constrói os valores sociais, valores de conhecimento, habilidades, atitudes e competências voltadas para a conservação do meio ambiente. Lembrando então que o objetivo da educação ambiental é o bem social, o bem comum, e ele tem uma relação então com a busca por processos e por ações de qualidade de vida e de sustentabilidade, que é um assunto que a gente já vem falando há algum tempo. Então, o que que a gente tem como práticas de educação ambiental? A gente tem toda a parte de literalmente ensinar, né? E as práticas relacionadas ao respeito às leis ambientais, ao uso racional de energia elétrica, uso racional da água, as práticas de reciclagem, enfim, todas as ações que têm o objetivo da formação de cidadãos conscientes e críticos com relação a meio ambiente, sustentabilidade, preservação, conservação, a gente vai estar fazendo a educação ambiental. Então, essa aula vai ficando por aqui. A gente viu nessa aula outros problemas ambientais aqui no Brasil, aumentando então os dados com relação a esses problemas. E agora no final a gente teve a apresentação do conceito de educação ambiental. Espero que vocês tenham gostado. Bons estudos e até a próxima!